que é a minha presença no palco. A natureza é muito importante. A gente não pode jogar lixo no mar. Mas esse esquilinho aqui, ele tá jogando a garrafinha com uma mensagem dentro para dizer que ele tá em apuros. Aí alguém vai pegar a garrafa de um navio, olha o navio passando. Alguém vai pegar a garrafa do navio e vai ir lá pra ilha salvar ele. Enquanto isso, ele tá bebendo uma água de coco. E olha aqui, a natureza é muito importante. A gente não pode jogar lixo no mar, como eu já disse. Então, os peixinhos e os golfinhos, os peixes de espada, tem que ficar livres na natureza. Os coelhos fazendo sua toca. E esse é o grande finale.